Fala galerinha, beleza? Sejam bem-vindos aí para mais um vídeo dos Orques Brancos. Então hoje a gente vai estar vendo aí a promessa de ontem, né? Que foi a atualização de uma vila no Clash of Clans modo infinito. Então a gente vai estar atualizando tudo aí. Vocês vão acompanhar de uma maneira bem rápida ali, né? Mas eu vou evoluir ela ao máximo que der, conforme o modelo do Clash of Clans ali, né? Porque vocês podem ver aqui que eu posso construir 1.000 canhões, 1.000 torre arqueiras, 1.000 muros, e essa não é a realidade do Clash of Clans, né? Então a gente vai fazer ali dentro do padrão do Clash of Clans e vai deixar todos esses itens aí no full. Então é isso, pessoal, aguardem aí. Olha que bacana. Olha aí como é que ficou, galerinha. Ficou muito apelão, mano. Imagina uma vila dessa no Clash of Clans normal. Imagina que opressão não seria. Muito forte. Evolui tudo ao máximo. Não tem nem como agora. Muito forte essa vila. Ó, vamos ver um por um aqui. Só um de cada, né? Mago nível 11. 70 de dano por segundo. Defesa aérea. 400 de dano por segundo. Level 10. Torre de bombas. 60 de dano por segundo. Artilharia águia. 350. Level 3. Canhão level 16, mano. 140. Morteiro level 11, 23. Dispersor aéreo level 7. Torre inferno 81. Mas bora botar no modo único. Vai até 2.000 de dano por segundo. Tesla 120. X-Besta 120. E esses muros aqui, olha o level dele, level 13, 10 mil de vida um muro desse tem, 10 mil de vida, imagina, para quebrar isso, quantos terremotos são necessários, imagina aí, deixa aí no comentário, pessoal, quantos terremotos são necessários. Mas é isso aí, galerinha, hoje a gente fez a atualização da vila principal aqui. É, toda full em defesas, só ficou faltando aquelas bombinhas, armadilhas, né? Mas isso aí eu vou estar fazendo no próximo vídeo. E junto com esse próximo vídeo, a gente vai evoluir lá a cabana do construtor, né? A parte, a vila que é só do construtor. É isso aí, galera. Valeu!